Eu criei expectativas muito altas, porque perante a gravidade dos problemas, ao falar-se de um plano de emergência, cada um de nós deseja que a resposta seja o mais rápido possível. O mais rápido possível. Portanto, as expectativas foram expectativas criadas, muito altas, e eu próprio também as criei, relativamente a uma situação em que, em muitos casos, não era possível corresponder às expectativas. Agora, quanto à minha presença aqui, eu tive sempre esta orientação, tive com o governo anterior, até com este governo, que é, em tudo aquilo que seja apoiar o governo em funções para cumprir mais rapidamente e melhor aquilo que são sonhos legítimos, expectativas legítimas e necessidades muito legítimas dos portugueses, o Presidente da República deve apoiar. Quer isso ser levar o governo ao colo? Bom, então eu levei ao colo o governo anterior muitas vezes perante muitos problemas e não estou arrependido de o ter feito, porque estava convencido que isso significava um apoio suplementar ao que era bom para os portugueses. Aqui, a minha interpretação é esta. A saúde é crucial. Neste período é crucial. Mais alargado. Os portugueses acham que é um problema fundamental na sua vida. Se o Presidente, estando com o Governo, puder ajudar o Governo, que não precisa disso para perceber quais são os problemas, mas ajudar e complementar o governo num esforço que é bom para os portugueses, é o que deve fazer.